equipa jurídica da candidata Armanda Berta pede a Penitelli que efetue em busca os autores que envolvem nos confrontos na cidade antiga de Baucau. O porta-voz da equipa da sessão jurídica, Hermenegildo Magno Gomes, pede à equipa da sessão jurídica do candidato número 6 para procurar soluções ao problema. O pedido foi apresentado esta segunda-feira pelo porta-voz na conferência da imprensa realizada no Salão de Esperança de Elemloi. Por outro lado, o jurídico do Partido Cunto, Ismael Lopes, disse que no caso de as partes relevantes não procurarem soluções, este vai apresentar queixa ao Ministério Público. Questionado sobre os confrontos que causaram estragos aos bens da comunidade, Arnaldo Lopes disse ter coordenado com a equipa jurídica do candidato número do sorteio 6 para resolver. Os confrontos entre os militantes da Fretilin e Cunto em Baucau causaram estragos às duas quiosques, incluindo duas motorizadas, e uma pessoa ficou ferida. Domingos Ximenes, Vasco Alves, RTL.